Vina Media. Erislândia está a mandar um abraço para ti, Verbo. Mais uma salva de palmas para o Verbo. Verbo! De volta ao nosso programa. Boa tarde, bem-vindo. Obrigado, obrigado, Igor. Boa tarde. Verbo, é um prazer ter-te aqui no nosso programa. Todo meu. Obrigado por trazeres aqui a tua música nova. Esta que cantaste com... Constantino. Fala-nos um pouco sobre este tema, Verbo. Pronto, na realidade, essa música foi gravada já sensivelmente 2 anos atrás, mas infelizmente não tive como lançar devido a algumas atividades pessoais, não é? A música, na realidade, retrata-se sobre um amor, né? Um amor. E nós, como bad boy, né? Aquelas nossas... Tu gostas de cantar love? Gosto. Sinceramente, gosto. És daqueles rappers que vivem o amor. Eu vivo mesmo com o amor. Então, na realidade, pelo facto de ter cometido alguns gafes e tudo o resto, e depois de ter visto a mulher da vida, então tive que reatar e foi o casamento. Então, por isso é que é um amor, uma chance. É normal, faz parte do processo. E dizer que pá, sou um bad boy, mas um bad boy que te ama mesmo para a vida toda. Uau. Sou um bad boy, mas um bad boy que te ama para a vida toda. Assim mesmo. Bem, e este trabalho já está disponível? Já está disponível em todas as plataformas digitais. Diga. Já está disponível em todas as plataformas digitais. Nesse momento estamos a gravar o vídeo. A princípio pensamos que até o final do mês teremos o vídeo disponível. E estamos a trabalhar. Estás a trabalhar. Exato. Verbo, tu também de alguma forma tiveste aí um interregno, uma paragem. Sim, na realidade o ano... O que é que aconteceu? O ano de 2020... Paraste de lançar músicas... Exato. O que é que aconteceu? Obviamente estamos na Injúria Inc., não é? A produtora. E tivemos que fazer algumas atividades. Tivemos que trabalhar na EP do Jay Lawrence, que já está pronta. A princípio, daqui a mais alguns dias, estará disponível. Tivemos a fazer alguns shows a nível do hip-hop, né? Na LASP. Mas 2024 decidi dar um pouco de mais gás para o Verbo, nesse caso. E também o trabalho, né, que de certa forma tem que estar aí a conciliar. Por esse motivo não consegui lançar muitas músicas. Não conseguiste lançar muitas músicas. Bem, e como é que tu vês o hip-hop? Como é que tu vês o rap que tu estás acostumado a ouvir? Atualmente, como é que tu olhas para isto? Olha... Eu sinto que há um grande desenvolvimento. Mais para o microfone. Eu sinto que há um grande desenvolvimento. Há novos players, né? Tem muita, uma nova geração. Achas que o mercado está bom? A nível do hip-hop, achas que está bom? Está, na realidade está. E eu digo que está porquê? Porque o ano passado, quando nós estivemos a fazer Linhas, que é denominado projeto, nós conseguimos integrar vários artistas. Mas, obviamente, que esses artistas não têm a mesma possibilidade ou a mesma visibilidade que outros têm, não é? Uhum. Então são mais artistas que de certa forma precisam de mais reconhecimento, precisam de aparecer mais que o mercado. De certa forma tá bom, há uma grande versatilidade. Exato. Não achas que alguns cantores, aqueles os que nós estamos mais acostumados a ouvir, andam um tanto quanto adormecidos? Eu acho que tudo tem um tempo. Eu notei que ao longo desse tempo alguns artistas que já estavam parados regressaram novamente. Há alguns que, de certa forma, precisam fazer mais investimento e, se calhar, são as oportunidades também que não estão a ter, a dificuldade que existe. Mas é como tudo, há tempo para todos. Há tempo para todos. E o teu tempo? Yeah, o teu tempo já passou ou... Pronto, na realidade... Tu sentes que já fizeste o que devias fazer para chegar onde tu desejas chegar? Não, ainda não. Ainda falta muito. Ainda falta muito. E é por esse motivo mesmo que estou engajado em começar a trilhar agora 2024, não é? Pois, porque tu és um grande talento. Obrigado. És mesmo muito bom naquilo que fazes. E muitas vezes, quem te ouve, quem gosta do teu trabalho, quem te segue, quem aprecia, fica com a impressão de que tu podes mais. E tu não dás mais, muitas vezes. Tu também tens essa sensação? Tens essa consciência? Tenho sim. E a maioria das pessoas, quando
quando houve algum trabalho meu, perguntam sempre, mas por que é que não lanças? Não é porque eu tenho muitas músicas por lançar, mas não lanço. Porque eu acho que toda música deve ser muito bem cuidada, não é? Tem que ser lançada de uma forma que possa alcançar o patamar que é exigido, não é? E por vezes por desafios financeiros e oportunidades apertam um bocado, daí também o motivo. Mas que é possível fazer, é sim possível. É possível por vezes também deixar um pouco os outros trabalhos, não é? E dedicar-se um bocado mais no meu. E é esse sentido que eu vou fazer agora, né? Dedicar-me mais um bocado no meu próprio trabalho. Vais dedicar-te mais ao teu próprio trabalho. Exato, quer dizer, exato, que este ano teremos mais do verbo. Sim, terão mais do verbo, terão mais do verbo. Vais trabalhar num álbum ou vais lançando? Pronto, na realidade o álbum já está praticamente fechado. Mas é aquela situação, mesmo até para lançar um álbum, nós temos que ter os mecanismos suficientes para que o álbum atinja o nível esperado. Então, começamos primeiro com Elson Angola, não sei se lembra da música que fizemos aqui, já foi há 2 anos atrás. Pois, já 2 anos. Tiramos passaram. A Ampulheta, agora tiramos o One More e vamos tentar continuar a tirar, não é, nessa onda, com vídeos e aparecer mais, porque é o que se diz. Tu podes ser bom, mas se não apareces, as pessoas quem não têm quem não aparece é esquecido, é? Exato. Então, o objetivo esse ano é mesmo ter shows, lançar novas músicas e abraçar novos projetos a nível musical. Ok, ok. A tua produtora como é que está? Olha, nesse momento... A Injúria. Nesse momento estou simplesmente eu e o Jay Lourenço. Temos dado... Estás apenas com um artista? Sim, sim. E o verbo, né? Ah, pois. Então estás tu, o CEO, o Jay e o verbo. Pois. Exatamente. Mas da mesma forma temos dado algum suporte a alguns artistas. Por exemplo, trabalhamos também a nível de suporte de produção, a Heroide, na Coman também já um beijo. Então temos trabalhado com muitos artistas e a dinâmica tem sido essa. Nós estamos a preparar a Injúria para uma outra dinâmica. Nós, a princípio, daqui a mais 2-3 meses, vamos inaugurar as nossas salas de ensaio. Vamos inaugurar o nosso estúdio também de produção. Então é um trabalho árduo também que vai envolver mais dedicação. Então a Júlia está num bom pé. Nesse momento o foco a nível artístico é mesmo o Verbo e o Jay Lourenço. E vamos ver o que é que vai sair daí. Obrigado, Verbo. Obrigado. Foi sempre um gosto. Obrigado. É sempre um gosto, mulher. Deixa eu só mandar um abraço. Sim, para esta câmara, Verbo. Ao meu stylist, Apolinário da Costa, obrigado aqui pela indumentária. Obrigado pela parceria, Injúria Inc. agradece. Um beijo a todos que gostam do meu trabalho. Dizer que dia 7 de junho vamos estar no Miami Beach com a banda e o DJ Jairo. Obrigado a todos que têm dado o suporte. Obrigado, Amora, a família Domingos, família Inácio, Débora Inácio. E é tudo nosso. E agora? Eu sou teu fã, Verbo. Obrigado. Sou teu fã. Obrigado. A todos o nosso muito obrigado. Meninas, obrigado. De coração para coração, obrigado. DJ Didinho, obrigado. Bom fim de semana a todos. Segunda-feira cá estarei. Paz e prosperidade. Estejam, fiquem sempre com Deus. Verbo, fecha o programa de hoje. Vina Media.